Fala, meu povo, estamos chegando. E olha só, o Palmeiras foi até Buenos Aires e ficou no 0x0 contra o Boca. Beija, foi o resultado? Foi bom? Foi excelente o resultado. Sabe por quê? Porque foi um Palmeiras irreconhecível que nós vimos nessa quinta-feira à noite. Nós estamos acostumados a ver o Palmeiras na era Abel Ferreira, um outro time. Time que joga, que vai para cima, que ganha, que chuta, que cria, faz gol. Enquanto o Boca nessa quinta-feira, a gente não viu isso. Pelo contrário, o Boca foi um time que pressionou o tempo inteiro, tal. Só que o Palmeiras teve uma sorte muito grande. Qual foi a sorte? Que esse time do Boca é muito fraco. Não dá pro Boca eliminar o Palmeiras no Allianz Parque. Quer dizer, não dá. É modo de falar, é futebol. Um gol, 1x0 e o Boca está classificado. Empate, tem pênaltis. Quer dizer, tudo pode acontecer. Só que time por time hoje, o time do Palmeiras é muito, mas é muito melhor que o time do Boca. E tem mais. Ah, antes disso, ô galera, já se inscreveu aí no canal do Benja? Pô, ainda não. É só um clique para se inscrever. Dá o like, não esquece de dar o like. E ativa o sininho para você receber todas as postagens na hora, tá bom? Mas se inscreve, dá o like. E olha, vou mais além. Caso o Boca consiga eliminar o Palmeiras, o que eu não acredito que vai acontecer mais, tem chance, tem possibilidade, tá? Nesse exato momento tá ali. É, o campeão da Libertadores será ou Fluminense ou Internacional. Eu não consigo ver esse Boca Juniors ser campeão da Libertadores. Mas o time é muito ruim. Mas é muito ruim. E isso já vem vindo de um tempo para cá, né? Não é que esse ano o time é ruim. Ano passado era ruim, ano retrasado era ruim. E outra, gente, precisa parar um pouco toda hora com esse negócio. Ai, mas jogar na Bomboneira é a torcida, é a camisa do Boca, é a mística. Gente, acabou isso aí. Torcida, estádio, camisa não ganha mais jogo. Até porque a própria competição, a Libertadores, ela mudou muito. Ela não é o que era 20 anos atrás. Não tem mais aqueles escândalos de arbitragem. Não tem mais aquele negócio de cobrar escanteio com a polícia com escudo para proteger jogador. Então, a Libertadores não é mais o que era 20 anos atrás. Aí sim, pressão, torcida ganha jogo. Porque a gente costumava ver a arbitragem apitar, né? Para torcida. Então, isso mudou muito. No Allianz Parque, semana que vem, eu não acredito que o Palmeiras vai ter a postura que teve. Difícil. Difícil, eu não me lembro de um Palmeiras, do Palmeiras do Abel Ferreira jogar tão mal como jogou nessa quinta-feira. Não acredito que vai acontecer isso na semana que vem. Na minha opinião, o Palmeiras vai para mais uma final de Libertadores, coisa que eu falei antes de começar o campeonato. Quando me perguntaram, Benja, quem é o favorito? Falei, para mim é o Palmeiras. De novo. Então, aqui eu acredito que o Palmeiras vá classificar. Tá? E aí teremos de novo uma final brasileira, que eu acho, pelo que eu vi, tá com cara de pintar um Palmeiras e Inter. Uma final de Libertadores no Maracanã, que vai ser uma coisa assim sensacional. Mas, gente, esse time do Palmeiras, o momento do Palmeiras é tão bom, que é isso que eu falo sempre. Até quando o Palmeiras joga mal, ele não perde. Tá bom? Ah, Benja, eu vou te cobrar se o Boca passar. Ué, aí vai ser. Chupa, Benja. Chupa, Benja. Mas o que eu vou fazer? É uma opinião. O Palmeiras, hoje, 2023, dia 29 de setembro de 2023, o Palmeiras está aqui e o Boca está aqui. Zé Fini. Tamo junto. Se inscreve aí, dá o like.